No vídeo de hoje, o Vinícius Diniz fala sobre a rivalidade entre o Cruzeiro e a SAF, Sociedade Anônima do Futebol. Ele explica como essa nova estrutura de gestão tem impactado o clube, o futebol brasileiro e como isso mexe com a torcida e os bastidores. Se você quer entender melhor essa polêmica e o que isso representa para o Cruzeiro, esse vídeo é para você. Então já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo. Bora para resenha e entender mais dessa rivalidade. No início aqui do papo você chegou a falar assim, tem que falar o um negócio lá do cruzeiro lá, que primeira Saf. Tá? Ah, é verdade, verdade. Eu não esqueço não. Ó, oh, dizem, dizem, dizem que nós fizemos o protocolo da Saf é, muito antes do que o cruzeiro. Então, foi feito o protocolo da Saf, a gente protocolou para a Saf. E a Saf do cruzeiro saiu uns três dias, quatro dias antes. Dizem, aí tem que perguntar lá para a pessoal da junta aqui. O pessoal tomou um susto e virou para o Cruzeiro e falou: ó, corre com a SAF de vocês, porque o Atlético entrou com a SAF. Ah. Só que não era o Atlético, era o Atlético. Ai, então, gente. reza a lenda reza a lenda que foi por isso que o do Cruzeiro saiu na frente. E rivalidade, hein? <laughs> é. e rivalidade. Mas isso a gente ouviu falar, tá? Uhum. Mas a gente protocolou realmente muito antes. Aí, questão documental, né? Uhum. Mas a gente foi, se não foi a primeira, foi uma das primeiras SAFs é, do Brasil. Uma logo que teve a, a SAF ali. Homologada do Ronaldo, tudo aí a gente estava junto também. Foi bom que a gente não, não foi sozinho, é, Exatamente, é um o, sucesso. O Luciano Nunes está aqui. Grande, Vinícius, pessoal da melhor qualidade. Um abraço do pastor Luciano. Aí, pronto. E da Elaine. O Marcelos Madureiro, tá Um abraço, Marcelo. Está acompanhando aqui. É, o Cristiano Gilvan, está aqui ligado aqui, Fusca e Elton, desvendando os segredos do Atlético, bom programa. E ele faz uma pergunta. É errado dizer que o modelo do Atletique inspirou o Itabirito é, e o Norte, que também é, tem ali partes ali de, de pessoas próximas do Atletique? Eu acredito que o Itabirito, sim. O Itabirito é. eu participei da, da criação dele, né, do zero. É, tem amigos na cidade. Que é uma SAF também, Itabirito. Nasceu como SAF. É. é a primeira SAF genuína. É. Nasceu SAF, nunca foi clube. É, eu participei muito, muito orgulho de ter participado, é. porque foi um projeto lindo, subiu rapidamente. Fabuloso, é, fabuloso. E hoje está com o Michael, que Sim. é competentíssimo. É, o case de sucesso incrível. É, uma e a gente que criou. Eu lembro de eu ter ajudado a criar a camisa, o Gato do Mar. Gato é. do Mar. Eu participei, então tem um carinho. Galera, projeto, já grande. deixa aquele comentário um maroto aqui embaixo. Quero saber a Gato. sua opinião Gato. de vocês. É, e ó, se inscreve é, no canal, é, é, ativa é, o sininho é, para não perder nenhum é, vídeo novo. Foi Tem muito não conteúdo top vindo o aí, lote. fica ligado. Não, o Vitor foi meu, meu o Vitor é meu sócio em uma empresa hum. de loteamentos, né? O Vitor Oliveira lá, o grandão, né? É. O Vitão, é, meu sócio, que infelizmente ontem não conseguiu acesso, né? É. Acabou... É... O Betim conseguiu, né? O Betim que bateu na trave duas vezes. Betim conseguiu. e o, Betim. Tá o amorés anos, né? Aí o amorés, na vaga que ela seria o norte, entrou é, o Amoresta. É. E o Vitor, ele não deu certo a primeira operação do Atlético, ele, ele sai, a gente continua sócio na loteadora, mas ele não tocou o Atlético no segundo tiro, segundo negociação, e foi abrir o norte. Projeto maravilhoso, fui lá conhecer o CT. Negócio, um projeto pois muito é. legal, muito legal mesmo. Falar em CT, o de, o de vocês estamos também. Estamos em obra. É, então, de vocês também é para ser também. Literalmente estamos em obra. É, um CT muito, bonito muito, muito bonito, bonito. muito bonito. Hoje o estádio do Atletique tá, é, tem capacidade para quantas pessoas? Hoje 4.100. Agora subindo para B, nós vamos ter que aumentar é isso, mais vezes. É, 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 exatamente isso. Estamos com um projeto já. Aí é para é, 6 mil, é o mínimo, Não, é 6. isso? 6. B, 6. 6. 6. 6 mil. 6 mil. 6 mil? É. E, e para as finais do Mineiro, eu fico, eu fico. Vou pedir licença aqui para o termo chulo. Eu fico puto pra caramba. Hein, Fabi? Quando os caras chegam lá e falam assim, o Atlético fez uma grande campanha, o Itabirito fez uma grande campanha. Pô, já aconteceu isso com vários. O Tombense fez uma grande campanha. Na semifinal tem que jogar na Independência. Porque o estádio... No, do interior não comporta ou não tem iluminação ou não tem bar ou não tem ou, ou vende ou vende ou, né ou não não, vende é, você o, mesmo o, falou do, Atlético, a cidade que... a semifinal o Atlético fez é, em estádio, casa. Fez. eu, eu em falo casa. assim a cidade é. abraça é. todo mundo vai ganhamos no Galo. Na, é. na hora do vamos ver é. você traz o jogo para Belo Horizonte é é é praticamente é. inverte o isso isso é muito isso é muito complicado sabe porque às vezes o jogo toma uma dimensão que realmente não dá Aí não é uma questão de você fazer ou não. Eu fiz, fizemos o jogo, bancamos, prejuízo monstruoso. Porque prejuízo, uma, é, desculpa, verdade. deixar de ganhar. I, isso. É, deixou, ganhar. ganharia mais aqui. Em o que, que, que acontece quando você tem 4 mil de capacidade ou vamos ter seis ano que vem? Tomara que bata na semifinal de novo. Eu tenho 6 mil pessoas que eu vou ter que colocar um ticket. Se for contra o Atlético, contra o Cruzeiro, alto. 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 Eu acabo penalizando quem está é. indo, uhum. deixando de fora porque não cabe. Então, às vezes, é menos frustrante levar para fora. Isso é uma questão de análise técnica. Porque você leva, todo mundo briga com você porque está caro, você não vende o que é para vender e possivelmente você não vai ter êxito nesse jogo. Porque a disparidade técnica é enorme. É muito grande. E ganhamos o jogo contra o Atlético. Foi uma aposta ótima. Foi um evento, foi um marco na cidade. O dia que o Atlético ganhou do Atlético, numa semifinal. uma folha de 19 milhões de reais é. contra uma folha de nenhum milhão. No, numa semifinal. Isso é maravilhoso. Ver depois o Atlético ter que concentrar um dia antes para jogar com a gente. É ganhei, eu ganhei a vida. Ou seja, zerei a vida. E, e foi um jogo polêmico. E ainda teve o jogo. É. é, teve o é. um jogo polêmico. Eu acho que a gente merecia. Mas futebol não tem merecimento. Futebol é resultado. né? Então, assim, mas ao mesmo tempo, eu não critico quem vende, porque, por exemplo, o Itabirito tem, Vendeu, tem bom de jogar. O Atlético. Né? Tem Brasil. Só conta de inverter mando. Acho que tem que vender. Joga para fora, pelo menos é. você tira um pouco da força jogar na própria casa o né, problema gente? é que as equipes elas colocam já o Independência como segundo estádio é. né? como estádio alternativo aí é. em teoria não é uma inversão de mano. Eu estou jogando é e, eu, a Tom na o Tombeiros levou o jogo Tom Tombeiros levou o jogo para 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 Ipatinga né Tombeiros Tom né? estava passando por reformas né não estava Tom... liberado, tava já. liberado já estava eu achei que se levasse para o time que o Cruzeiro tinha o time que o Tombeiros tinha o Tombeiros passou... Tom perdeu a chance na minha opinião de fazer uma final O também estava muito redondo para jogar contra o Cruzeiro e o Cruzeiro ainda engatinha era... era Vá para tombos. Pela logística, pela condição, na minha análise, tinha a tinha chance do, do Tombense fazer uma... Se não final. me engano, o jogo lá em, em Patinha ficou empatado. É, o jo... exatamente, o jogo. É, exatamente, jogou dois foi, resultados. Foi, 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 um, foi um a um e aqui o Cruzeiro. cruzeiro então, o Cruzeiro ganhou bem. É ah, 3x1. O Cruzeiro ganhou é, bem. É, é, bem. bem. É aqui é. o Cruzeiro. Mas assim, um teve muito. a chance de fazer um a zero e é, complicar isso. o jogo, né? É. A gente jogou contra o Cruzeiro, deu para entender que o Cruzeiro estava em formação. Complicar. Também, né? complicar um é. pouco mais. É. O... Lembrando né, que a gente está falando aqui de futebol, falando de atletia, que hoje é vice-líder do Campeonato Brasileiro da Série Atrás C. Atrás do Botafogo de, Rio de, de Ribeirão Não Preto. Não, de, Ribeirão, de não, Botafogo da, é é Bota da Paraíba, desculpa, desculpa, desculpa Botinha, desculpa, <laughs> desculpa, ó, bateu na boca, É, Até na boca. E é engraçado, né, hoje você vê o Atlético jogando, nas por... últimas três rodadas o Atlético jogou com Náutico, Figueirense. Com, Londrina, Figueirense, com Londrina, com Figueirense. E agora é o Páscoa Mineiro. É, sábado agora. Sábado agora. É o o Times o que Minhas figuraram há pouquíssimo tempo é. entre os... As... Principais times um, um, do Brasil, né? Sim. Ali na Série A de Campeonato Figueirense, é. ficou anos e anos na série, é. a série A. Depois caiu caiu bastante. Jogo duro, choveu. Londrina e Náutico 0. jogaram com o Cruzeiro na Série, na série B e? recentemente. Londrina fez um jogo duríssimo em casa com a gente, ganhou no último minuto, fez um gol aos 48, jogo duro. Não tem e aí? fácil, não. É, e, aí? e aí, curtiu saber mais sobre a rivalidade entre o Cruzeiro e a SAF com o Vinícius Diniz? É um tema que gera muita discussão, né? Espero que tenha sido interessante para você. Muito obrigado por assistir até o fim. Não esquece de deixar seu comentário contando o que achou e claro, de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Valeu demais e até a próxima.